Olha só, aquela mansão, a parte de trás. Essa garagem abandonada. Meu Deus, é cada buraco que a gente entra. Vamos ver que horas. Ixi, acabou até a bateria, peraí. Fala galera do Navai, tamo de volta. Um vidão hoje. Com cara de sono, porque agora são 7 da manhã. E só o Diego vai trabalhar hoje. De novo, Cíntia? Desafio é desafio. E hoje o Diego vai mostrar a primeira profissão, aliás, um dos primeiros trabalhos que você tem. O primeiro foi, vocês sabem, naquele restaurante, que eu trabalhei naquele restaurante indiano. Eu já falei aqui nos vídeos. E o segundo, vocês vão ver hoje. E ele vai mostrar tudo pra vocês, quanto ganha, como é que é o dia a dia. E vocês vão curtir pra caramba. É uma correria, Cíntia. Eu sei. Então, fica até o final que tem muita coisa legal. Mostrar tudo. E não esqueça dos nossos parceiros, o Raul, contador brasileiro aqui em Londres. Então, se você estiver procurando contador em qualquer lugar da Inglaterra que você esteja, inclusive no Brasil, entre em contato com o Raul e as informações dele estão aqui na descrição do nosso vídeo. Chama Raul e também chama Rogério. É isso aí, o Rogério é dono de uma oficina brasileira aqui na Inglaterra. Então, se você estiver procurando fazer reparos no seu carro, manutenção, parte elétrica, mecânica... Comprar até um carro, Cíntia, com qualidade, confiança. Olha aqui, ó. MRG. E todos os contatos do Rogério também estão aqui na descrição do nosso vídeo. Inclusive, o Rogério tem um canal no YouTube super completo. Então, segue lá também. É o seguinte, eu vou lá, vou tentar mostrar o máximo que eu puder, porque... eu vou estar trabalhando com essa pessoa. Não vai ser simples, mas vou fazer o máximo. É isso aí, então bora. E aí, você não vem comigo não? Tchau. Tá bom. Essa aqui é a marmitinha. Marmita, 3 pães, 2 bananas, um pedacinho de chocolate. Galera, é o seguinte, agora tô esperando o cara que vai me buscar. Eu posso falar o nome dele, ele falou que não quer aparecer. Olha aqui, ó, chegou. Bom dia! Olha isso, gente, só mansão aqui. Não tem noção? Pra vocês verem o tamanho do jardim que tem nessas casas. Segura aí que vocês vão ver tudo. Simbora, Brasil! Galera, ele acabou de parar aqui pra comprar um cigarro. Um dos acordos pra eu gravar era não mostrar ele. Então eu vou tentar tirar as dúvidas aqui. A galera pergunta pra mim, eu vou batendo um papo e eu vou mostrando. Beleza? Então bora. Então é o seguinte, nesse aqui a gente parou, mas ele não vai fazer. Ele só vai vai fazer um orçamento pra talvez algum dia ele fazer. Vai pular o muro. A mulher tá dormindo ainda. Chegamos na primeira casa. Tá calor aqui já, hein? Vou até tirar a blusa. Bloa. Quero aqui mostrar pra vocês, ó. Esse aqui é o Extrema, máquina de cortar grama, as bins. Algumas coisas que a gente usa no jardim também. Pra pegar as folhas. Aqui tem um rake usado para puxar as folhas, sabe? Eu estou devagar porque tá para gravar e fazer tudo não dá. Olha lá o jardim. A grama tá um pouco grande. Eu coloco essa binha aqui. Porque depois que eu faço algumas 3, 4 linhas, esse box aqui, ó, ele fica cheio. Então eu vou lá e despejo ali. Então bora. Yes, please, black coffee. One sugar for me, less half. I normally Geralmente essas mansões sempre tem um espaço no fundo da casa que você pode colocar a grama cortada, que no final vira composta depois de um tempo. Só aquele pedacinho eu enchi uma dessa. Coisa muito comum aqui, ó. É isso aqui, ó. Os patrões dão cafés, bolachas. Ah, como eu tô na dieta, não vou poder comer. Eu vou deixar pro meu amigo comer tudo. Eu vou ficar no café preto.
Enquanto isso, olha aqui a bagunça que tá o jardim. Tem muita coisa pra fazer. Depois de muito tempo, até que dá pro gasto o meu corte. Ó, ficou bonzinho, né? A ideia aqui agora, ó, é limpar que o outro jardineiro cortou, entendeu? Junto, coloco aqui, levo lá pro final, onde vocês viram. E olha só o resultado, gente. Falta mais 5 minutos pra terminar. Já passei a bloa. No próximo jardim eu mostro como é que funciona a bloa e mais alguns detalhes do jardim. Galera, ele pediu pra eu tirar essas pragas, tá vendo? Isso aqui são ervas. Só você puxar, ó. Mas a ideia tem que ela sair, tem que sair inteira. Com raiz e tudo. Porque se você deixar, bater uma chuvinha aqui, nasce tudo de volta. Olha aqui, galera. 10 horas. O primeiro jardim já foi feito. Estamos indo pro segundo. Nessa região aqui, nesse bairro, o Beckman tem uma casa também. Tamanho desse jardim. Ai, mano. Ele esqueceu de pegar a bloa. Meu Deus. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. E aqui, ó, isso aqui é a estrima, gente. Eu não sou muito bom com isso, mas, quer dizer, não sou bom com nada. Mas bora tentar. $2,000 years later. É lindo esse jardim, né, gente? Olha o tamanho. Aqui o próprio dono corta a grama, então ele não quer que ninguém corte. Ali atrás tem um quadro de tênis. A bloa é o equipamento mais de boa de se trabalhar, pra mim. Só você aqui, ó. Olha lá aqui, você tem que puxar isso. Olha! Bora. Juntei tudo aqui agora. Olha como é que ficou o campo de tênis. Tá mais pra um campo de guerra, né, velho? Tá zoadinho esse aqui, né? Mas bora que tem trabalho, gente. A maioria das casas tem essas bins aqui, ó, de diversas cores. Isso aqui é para recicláveis. Em alguns lugares, as bins do jardim pode ser essa marrom, em português fala castanha, né? Aí tá aqui, ó, Garden Waste. Já acabamos o segundo, 11h54. Cara, não dá pra mostrar muita coisa por conta que tem gente em casa, eu não posso ficar com o celular, né? Uma coisa, cara, que eu sinto muito é fome no jardim, velho do céu. 903 calorias. 11 da manhã, quer dizer, quase meio-dia. Segura. Eu acho que vai até umas 7 da noite, por aí. Isso aqui é meia hora, não vou gravar nada, tá, gente? Não dá nem tempo de pegar o celular. Só cortar a grama e bora. Meio-dia e 41. Mais uma casa. Bora pra mais. Parte da frente já cortei. Olha que legal. E bora pro próximo. Bora, passa. Total deu 4 boxes desse, jardim cortadinho, tá valendo, só passar a bloa e tá feito. Uma dica aqui, ó, pra quem for trabalhar ou quem quiser saber, toda vez que quando você terminar de cortar, você tem que limpar embaixo da máquina, porque senão na hora que você for passar no corredor, vai sujar tudo de novo. Então é limpar ao máximo e vamos que vamos. Mais um jardim feito, 1h27, 22 graus, tô morrendo aqui. Vamos ter que abastecer. Quanto tá a gasolina aqui, gente? Ó, 1,32. Ó, isso aqui que vai dar asas. Isso aqui que vai segurar até as 8 da noite. Esse jardim eu comecei aqui, ó, arrancando ervas. Porque depois, olha o tamanho dele. Começa lá embaixo. Vai até lá em cima. Imagina empurrar uma máquina de graça. Sobe e desce. Meu Deus. E olha como é que ficou o jardim. Ah, até que as linhas não ficaram tão tortas. Aham, sei. E o graço vai lá pra cima. Esse aqui cansou, velho. Cortando a subida, pelo amor de Deus.
Olha o jardim. 12h53. Cansado, velho. Cansado. Já foi quase 2 litros de água. Antigamente eu trazia uma garrafa com 5 litros. Você imagina só como é que era? Agora eu não trabalho das 8. Tem que ouvir isso, falou que eu não trabalho. Trabalho. Vocês estão vendo aí, né, gente? É que eu não tô mostrando tudo, hein? Não dá. Aproveitar que a gente tá indo pro próximo jardim, eu vou falar o dicionário dos portugueses aqui, tá? Vamos lá. Primeiro, você não chama essa van de van, é carrinha. Você não fala aquele rapaz, aquele cara, é aquele gajo. Ele fala assim, amarra aí em alguma coisa. É pra você segurar, ajudar, pegar em alguma coisa. É amarra. Eles falam muito foda-se. Foda-se, foda-se. Mas isso aí, no final das contas, eu descobri que isso é só vício de linguagem, às vezes, sabe? Força de expressão, porque às vezes eles não falam nada. Tipo, não tem nada a ver, eles falam foda-se. É comum deles falar. Bora pra mais um. Que horas são? Esqueci de falar, banheiro. Se você quiser ir no banheiro, você tem que arrumar um lugar lá atrás das casas e fazer. Real. Não existe banheiro. Aqui, ó, vou mostrar o antes. Olha a dificuldade para cortar ali o braço. Ele é meio na descida. Olha só, aquela mansão, a parte de trás. Essa garagem abandonada. Isso aqui eu tirei, que tava tudo nessa parte aqui, ó. Nessa grade. Que eu tô terminando de tirar. Essas folhinhas aqui é uma praga também, tá ligado? Olha lá na parte de trás. Que bagunça. Aí agora eu tenho que limpar isso aqui tudo, ó. Limpar isso, limpar isso. Limpar todas as trepadeiras. Olha como é que tava antes e agora como ficou depois. Novinho. E o jardim 100%. 5h30 da tarde. Eu acho que a gente vai ter mais uns 2 aí no mínimo. A cara de cansado tá como? Tá valendo. Por vocês aí, gente. Fica até o final, que eu vou falar tudo. Quanto que ganha, como conseguir trabalho. E aí? Meu Deus, a cada buraco que a gente entra. Olha só. Aqui vai ser o mesmo esquema, ó. Eu vou tirar todas as ervas e vou cavar tudo essa flower bed aqui. Isso aqui que é cavar, gente, ó. Isso aqui quando o pessoal fala pra você, passa o foco ali na bed, é isso aqui, ó. Sabe? Vai deixar mais bonitinho, como se tivesse terra nova. E aí você vai tirando as ervas que você vai encontrando no caminho. Aqui, isso aqui. O problema de trabalhar aqui na parte de trás é você passando nas teias de aranha, tá vendo? Você vai passando, as aranhas vai subindo no seu braço, na sua cabeça, no seu pescoço. Mas depois você acostuma. De vez em quando você toma umas picadas e é de boa. Olha aí a sujeira que a gente já tirou. E vai. Tá em reforma essa casa também, gente. E olha lá pra baixo. Tanto de coisa que tem. Olha aí, gente, o resultado. O que vocês acharam? Comenta aí. Fim de trabalho, o que resta? Tomar uma ducha. Galera, chega por hoje. O boss já me deixou. Vamos ver que horas. Ixi. Acabou até a bateria, peraí. Fim de expediente. 8h14, até acabou a bateria do Apple Watch. Nem duro, não aguentou, velho. Porque já tava passando de 2.000 e poucas calorias. Vamos ao que interessa, que vocês querem saber. Como é que você consegue trabalho, quanto que eles pagam, se eles pagam... Enfim, vamos ao que interessa. Primeira coisa, essa pessoa que eu trabalhei hoje foi uma indicação de um amigo meu que viu no Facebook. Falou, Diego, você tá precisando de trabalho? Colocaram aqui que tá precisando de uma pessoa para ajudar no jardim. E fui uma vez. Aí ele gostou do meu trabalho, gostou que eu tava me esforçando. Apesar que eu não sabia nada. Você imagina, ele pedia para cortar a grama, cortava tudo errado, sabe? As linhas tortas. Enfim, perrengue de brasileiro quando chega aqui, que é normal, né? E aí eu trabalhei por um bom tempo com ele, aprendi muito. Porém, eu sei que tem grupos no WhatsApp, grupos no Facebook de jardinagem. Então, você que tá aqui em Londres, pensa em trabalhar,
tenta encontrar. Trabalhei com ele das 8 até as 8. Total deu de 12 horas. E ele vai me pagar 140 libras. Ele vai transferir na minha conta. E aí eu já faço os descontos, faço tudo certinho. Então vamos lá, vou falar os prós. Pra mim, na minha opinião, pra quem chega aqui, você não precisa falar inglês. A maioria daqui, quem domina essa região aqui são os portugueses. Você só apenas precisa tentar entrar nos grupos, no Facebook ou no WhatsApp, onde rola, você consegue. É um dinheiro rápido, sem você ter muita experiência. O trabalho não é fácil, né? É porque eu não consegui mostrar muita coisa, sabe? Porque não dava, mas você anda bastante. Tava vendo aqui que eu andei mais de quase 20 quilômetros, só pra você ver. O lado ruim é que tem cara que trabalha 15, 16 horas, mas não é que é ruim. Tem que ver o que você quer da sua vida, né? Porque às vezes você vem pra cá só pra trabalhar. Imagina se trabalhar 16 horas, então você acaba não vivendo no país. Também não sei se é isso que você quer. Lado ruim também é quando você tem que trabalhar no inverno. Cara, já passei cada uma trabalhando -5, -2. Outro negativo, trabalhar no calor. Imagina trabalhar num sol de 32 graus, 33. Mas enfim, é isso aí, gente. Tô cansado pra caramba. Olha o meu estado. Um pouco sujo, deixei. É isso, a mão toda calejada. Desculpa se ficou faltando alguma coisa, porque, nossa, é muita coisa. Tive que ajudar eles, gravar e ao mesmo tempo tinha casa que tinha cliente. Então não deu pra mostrar muito. Mas se ficou alguma dúvida, deixa aqui. Outra coisa, deixa um like pra fortalecer, deixa um comentário, compartilha aí também pra alguém que pensa em sair do Brasil, que quer saber como é que é a experiência. Isso ajuda muito a gente. Beleza? Fortalece aí. Tamo junto, gente. Obrigado. Olha lá meu trem vindo aí, ó.